se ela era de Itália. Fiz um trocamento, mas vai ser muito bom. Estou aqui em Doras novamente. Hoje vou tentar zerar em live, porque eu nunca consegui zerar essa merda. Vamos lá. Vamos lá. Vamos tentar zerar Bola de Doras, porque eu já tô cansado de não zerar Doras. Começou. O problema é o meu controle bugar. O controle buga. Hoje, Dream Mobile. O problema é que toda vez que eu jogava, eu bugava. Meu controle bugava, eu ficava assim, ó. Eu sei, Carlos, ele falou pra mim que ele vai pra igreja. Sei muito bem. Ai, peraí, já vou. Voltei. Legal. Meu Deus, eles falam igual. Pensando na vida de qual jogo. E eu vou saber. Pode ser qualquer jogo, Roblox, Minecraft, Terraria. Eu vou lá saber. Você que sabe, eu não sei de nada. Sabe que monstro vai ser agora, né? Eu duvido alguém adivinhar que monstro vai vir. Eu não vou passar por aquela porta até vocês adivinharem. É, mas se você quiser esperar um pouquinho, porque quem ganha muito inscrito é a comunidade desbloqueada. Vai, eu quero saber quem vai adivinhar qual vai ser o monstro que vai aparecer agora. Eu duvido alguém adivinhar, eu duvido. Duvido. Com certeza ninguém vai acertar. Duvido ganhar. Vai, Carlos, ou alguém que tá aí. Olha, vou dar uma dica. Que bicho que aparece quando a luz fica piscando toda hora? Não o Rush, porque o Rush, ele, quando a gente passa na sala, dá umas picadas. Só que fica piscando sem parar. Quem é que aparece? Que moço que aparece quando fica piscando demais? Tá, eu vou contar até 10. Não, contar até 10. Ai, tá bom, eu vou dar halt, é o halt. Quando a luz fica piscando sem parar. As luzes ficam parando, piscando sem parar, é o Halt. Esse é o Halt. Ele vai aparecer aqui na minha frente. Ele quase pega!
Agora eu zero, agora eu quero. Se eu não zerar aqui, rapaz, naquela hora eu quase zerava. Se o Sick não tivesse me pegado. A chave não tá aqui. A chave não tá aqui também. De onde eu vim? A chave não tá aqui também. Vou lá saber. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Já... Ô, Laila, pelo amor de Deus. Você sabe que eu não namoro. Eu sou criança, rapaz. Eu não vou casar contigo, não, mulher. Vai ter rush agora, quer ver? Ah, poderia ser o rush, mas não foi o rush. Vou nem responder. A chave tá aqui. A chave tá aqui em cima. Yeah. Olha o cu de saco! Nove vezes. Se eu conseguir zerar agora, aí seria 10 vezes. Eu não quero assumir que eu te amo, não, menina. Eu amo você como amigo. Olha o cu de saco de novo. A minha glória da mulher. Eu já tenho um girl, entendeu? Tá, gente, vai parar. Vocês vão parar de falar coisas que não faz sentido na live? Pela manhã, para de falar Para de falar coisas de namoro, sabendo que meu canal não foi feito pra namoro, tá? Olha o curso. Fazer alguma coisa pode, tá? Ah, não! Eu acabei de ver o olho ali! Eu vi um negócio brilhando. Feio pra mim. Que pena que o Ender possa participar. Ah, que susto, gente, que era. Ainda bem que não é. Porque olha aqui, ó. Aqui tem olho e as duas janelas não estão aqui abertas. Só pra ver que não vai ser assim agora. Agora vai ser assim. Não, não vai ser assim. Ainda bem. Vai ser assim agora. Desde que eu jogo com o Edu, meu celular tá travando demais. Vocês nem imaginam.
que ele pegou. Achei que ele deu a volta, foi. Meu Deus do céu. Ah, ele tá jogando Istanbul Guys, ô Carlos. Ele tá jogando Istanbul Guys. Aí ele fez a gravação, começou com aquela arrumação lá, ó. Bob Esponja. Rapaz, eu fiquei com raiva mesmo. Uma parte engraçada que ele fez do vídeo é quando ele fez aquela parte lá, tipo assim, ele caiu, aí do nada ele falou: ô, Bob Esponja, você tá com raiva? Aí eu: não tô não, imagina. Não, isso não é motivo de eu não gostar do Bob Esponja. É porque eu tava com raiva, porque o Edu tava me chamando de Bob Esponja. Eu não tava irritada, porque ele tava fazendo isso antes de começar o negócio. Antes de ele começar o vídeo, ele colocou esse... Aí eu fiquei irritado. Eu gosto do Bob Esponja, mas não é porque ele tava me chamando também. É porque ele ficou me irritando, porque ele ficou com aquele... Porque ele ficou horas antes de começar o vídeo, ele ficou com aquilo. O Carlos, nossa, tô falando muito certo, o Carlos, tô falando muito certo, o Edu, ó, o Cudissá aqui, ó, meu Deus, o que eu ia falar, meu Deus, eu ia falar um negócio, esqueci o que eu ia falar, de novo, Rush. Lila, não me dá, por favor, me dá um motivo pra eu não te bloquear. Vamos lá, figurinha. Opa, já tem um livro ali, estão vendo ali, ó, já tem um livro aqui, ó. Opa! É o biribibi. Não vem pra cá não, né? Eita! Vem pra cá não! Ai, meu Deus do céu, se tu virar aqui eu te mato, caralho! Quando eu tô ligando com o Edu. E aí, menino, e aí, tudo bom? Quando eu tava jogando com o Edu, ele conseguia passar de boa e eu morria. Só que a única coisa que o Edu não conseguia passar era do ambush. Ele passava do Seek, parte 2. Aí quando a gente ouviu o barulho do ambush, ele já ficava puto. A gente já ficava puto porque ele não conseguia sobreviver. Bibi!
Escove esse. Isso, tem. Tem outro aqui? Não. É, de peixe. Rápido, guri. Se tu tivesse vindo pra cá, rapaz. Ainda bem que ele não foi pra aquele lado. Tem um livro aqui. Só ler primeiro aqui o código, né? Na parte da bolinha. Estrela, não quero estrela. Quando eu preciso de estrela, aparece estrela. Quando eu não preciso de estrela, aparece. Quando eu não preciso de estrela, aparece. Mas, por favor, seu chute. Bolinha, bolinha, isso! Bolinha de gordo. Quase pegou ele. Eu nunca consegui passar da parte do Seek parte 2 com o Edu. Sempre morro porque eu erro. Pra mim a parte 2 do Seek é o mais difícil pra mim. Porque a gente tem que ficar virando aí, tem que coordenar, eu sempre erro. Mas quando eu erro, eu morro. Eu já zerei o meio, eu já zerei esse. A casa tá pegando fogo aqui. Balade live. Ô, filme! Obrigado. Isso é menino. Da hora.
verdade, eu quero saber. Eu nem conheci o Edmundo daquele dia lá, ele só me via comentando no seu vídeo, eu pensei que era sua amiga. E ele começou a ouvir, aí eu vi ele fazendo live. Aí quando ele terminou a live, eu fui fazer a live, ele cancelou a live e foi jogar comigo. Aí a gente virou amigo. E aí eu dei passei o meu número de WhatsApp, velho. Aí agora somos melhores amigos. Piscou? Não. Agora o Psyu não apareceu? Aí eu falo que o Psyu aparece aqui, que nem aquele vídeo lá, eu falei. Eu ainda nem tomei dano, aconteceu que o Psyu apareceu no... Aí não deu tempo de olhar pra ele, deu uma mordida, tomei dano. Será que é o Nicky? Chegando na parte da... Não tô com o meu isqueiro, mas também serve, vamos lá. Fica na terra mesmo, aqui, ó. Tá bem. Pronto, agora você tem que se inscrever no canal e deixar like nessa live. Na próxima partida de Dor, vocês vão zerar. Eu vou assistir. Piscou. Hoje não figure não. Pensei que era. Agora eu figure. Tô chamando o Rush de figure. Eu depois sou pego, eu me escondi bem na hora, só que nessa parte, esqueci que nessa parte o Hyde, ele te deixa com um pouco tempo pra ficar dentro do armário. Ah, é assim, quer ver? Não, piscou dentro da escuridão. Alguém fala pra mim, isso tem um sentido de alguma coisa? É o Rush? Agora é ele.
sala escura, já ouvi pelo barulho. Vai pra lá. Olha o cul-de-saco. Ah, pelo menos o Edu não vai demorar porque ele... O Edu não vai demorar porque... Igreja no domingo não demora tanto. Ah, oh, meu Deus, já vocês estão vendo o que tem ali, né? Temos... Adora. Adora, eu adoro. Ai, olha ali, gente. Que é isso aqui? Quer ver o que vai ser agora? Gente, deixa eu passar nisso aqui. Gente, alguém... Não, peraí. Ai. Alguém sabe quantas portas que a gente tem que passar depois dessa? Tá, Carlos, pode falar, vai. Eu vou concentrar aqui. Vocês já viram o nome dos desenvolvedores de Sonic? Sega! Oxe, a porta macumbada, ela abriu sozinha. 96? Será que o ambush vai aparecer? Se essa porta próxima que pisca é um ambush. Onde eu tô? Ah, tá aqui a porta. Não, velho. Cadê? Onde que eu tô? Ah, tô aqui. 48. Ah, gente, eu vou zerar. E o ambush nem apareceu, que sorte! Ai, meu Deus do céu, vou zerar já. Eu sou Sonic e o Eggman se... Não sei, o negócio cega! De novo, gente, minha décima vez que eu zero! Eu teria coragem, mas eu não consigo passar nunca. O vídeo ia ficar uma hora e eu tentando passar do mundo lá. Eu nunca consigo passar. E o código?
queria desativar aquela alavanca e aí ia fechar e ficar pra fora. Que lá de curta, né, gente? Figure quebrar aquela porta. Mas eu vou zerar logo. Olha aí, olha lá, olha lá. Tô segurando a vitamina na mão. Zerando pela décima vez. Quanto dinheiro que eu consegui? Olha, 503. Retornando ao lobby. Chegamos aqui. Mas eu vou fazer uma coisinha. Eu já tenho todas as conquistas, já ganhei, olha aqui, olha. Finalmente ganhei isso aqui. Eu ganhei isso aqui jogando com o Edu. Eu tava jogando, eu não sabia que faltava 3 mortos. Faltava 3%. Aí eu morri 3 vezes e do nada apareceu essa mensagem. Nossa, esse foi difícil de conseguir o técnico. Olha que temos ali. Tá, você quer ver o... Você quer que eu veja o vídeo lá? Não, eu pensei que era o Edu. Você quer que eu veja lá aquele vídeo lá que você falou, Carlos? Tô de primeira, já vi minha... É impossível. Já vi de primeira minha live aqui. Oh, meu Deus do céu. Qual que é o nome do negócio? Qual que é o nome do vídeo? Você sabe o nome do vídeo? Não sei, não. Você sabe, Carlos, qual que é o nome? Que eu não sei, não. Boa tarde, seu nome não viu. Ô, tá pra lá. Boa tarde, nome não viu. Nome não viu, mas olha aqui. Ah, tá. Assim? Cadê que eu não tô achando? É daqui? Eu sou Guimain porque eu sou gordo, capa, é capa, capa. Eu sou Guimain porque eu sou gordo, capa, capa. Eu sou Guimain. Esse aqui Guimain eu vi que vocês se conheceram. Eu sou gordo, capa, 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 capa. Eu sou o Guimain porque eu sou gordo, capa, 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 capa. E aí, bola? Ei. Esse também é um vídeo.
Pera, esse aí é o vídeo que era a batalha épica e quando vocês se conheceram? Cozinho, qual lighter? Que é isso? Sou o Naruto. Sou o Naruto. Nada aí, filho. Ei, menina gostosa. Pera, o que ele fala? É o que tu falou? Ei, menina gostosa. Oh, que isso, cara? Menina, luta com inimigos de graça. Luta com inimigos. Você é fraca. Cai no soco, bola. Oi. Momento estranho. Quem? Porquê tu me batendo de desgraça? Você chamou pra lutar. Oxi! Muito bem. Vai de desgraça. Eu sou o Papai Noel. Eu sou o Papai. Muito gordo. Sessão na média. Hoje não é o Metal Sonic entrando na porra no. Eu sou o mesmo. Quero presente. O que tu tá fazendo atrás do Edu, Carlos? Vem a luta de bolas. Se inscreve no canal Desgraça. Eu sei que foi o Eggman, né? Ei, você. Pegue o Eric. Tá tapado? Tá bêbado. Pingas. Brunhas. Like, porras. Tchau, desgraça. Está pra você ver. Oi, o que diabo aconteceu? Tchau, desgraça. Testar pra você ver. Qual que é o nome do vídeo do metal? Chico, Chico. Meu Deus. Suja, tem madeira aqui do lado, meu Deus. Nossa, o banheiro tá... Quando o Robotnik ganhou os poderes do Sonic, depois de perder muito pro Sonic, Dr. Eggman... Ah,
meu Deus do céu. Ai, essa foi a live. Fala, filha, ela ainda seja bem-vinda a mais um Você que... Eu te amasse, né? Mas que isso foi live, isso foi live, né? Essa foi live. Vocês não estão vendo nada, pronto. Essa foi a live de hoje. Essa foi a live, né? Só essa aqui é o último pedido, olha aqui, ó. Última cena do vídeo. Última cena. O que é isso aqui? Tá, tchau, vou acabar com essa merda aqui.